Estamos aqui no auditório da Prefeitura, aqui no SESC, quando foi feita a reunião com as duas equipes entre Unidos da Praça e também o Bom Jardim, que fazem a final daqui a pouquinho na sexta-feira no Monumental. Estou aqui com o Devinho, representante do Unidos da Praça. Ô Devinho, resumo dessa reunião pelo lado do Unidos da Praça. É uma reunião muito importante, né, reunir os representantes dos times envolvidos na final para acertar aqueles detalhes que vai envolver, né, os acontecimentos da final, tanto pré-jogo, como dentro de campo, como pós-jogo. E é importante sim fazer chamar essas equipes, a gente alinhar esses pontos aí em prol da festa, né, para que seja uma grande festa e a gente consiga sair de lá com o melhor resultado possível. Importante demais. As pontuações foram escutadas aqui por parte da diretoria, né, por parte da secretaria, dos organizadores da competição. Eles também escutaram o que os dois times tinham para dizer a respeito da final e acredito que as melhores coisas que a gente possa proporcionar para essa final sair tudo bem vai estar acontecendo aqui. Eles não vão medir esforço para correr atrás disso. A definição pelo trio de São João das Missões, comandado pelo Vailton, para você foi a melhor escolha? Uma decisão acertada, eles já estiveram apitando aqui a final do ano passado e não teve contestação, né, com relação à arbitragem deles. É um trio que já vem habitando o Norte Mineiro, que é uma competição de destaque também na nossa região. Então está aprovadíssima a escolha. Nada contra os árbitros que já vinham fazendo as arbitragens aqui, mas a gente entende que para uma final, o mais neutro possível que você conseguir trazer um trio de arbitragem é melhor para a festa em si. O jogo em si, Benguê já lhe contou algum segredo? Como é que vai ser a pegada aí? Não contou. Geralmente eu não me envolvo muito com a questão da área técnica ali, né? Tem um pessoal que fica lá envolvido, eu fico mais ali na torcida, organizando a charanga. Eu até prefiro, mas ele não passou nada não. Mas eu tenho certeza que vai ser uma bela partida. A equipe do Bom Jardim proporcionou uma grande abertura de campeonato, né? Com o Unidos da Praça esse ano, onde conseguiu 3-3, né? 3-3, então tá bem aberto, não tem favorito e realmente dentro de campo é que vai ser resolvido. Falou, Devinho, obrigado aí pela atenção com a gente mais uma vez. Bom jogo, boa final. Obrigado. Tá aí o Demato aqui da sala de reuniões da Prefeitura para o Monte Castelo Esportes.